Nós vamos dar início aí a mais um encontro do grupo de gestão de pessoas do CEPROBS. Tá? Hoje nós temos como um tema o papel da liderança frente a times de alta performance. Tá? E pondero aqui a importância do tema, mais uma vez, né? O papel da liderança sobre equipes e no nosso segmento aí na área de tecnologia de informação, segmento que o CEPROBS representa. Nem preciso comentar, chovendo molhado, dizer que o quanto se tornou importante a questão de um bom gerenciamento com times e pessoas. Então, bom dia a todos. Informamos a todos que este evento está sendo gravado e será na íntegra disponibilizado nos canais de comunicação do CEPROBS. Informamos ainda que, em conformidade com a Lei 13.709 de 2018, a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, ao se inscrever para este evento, você aceita, né? Você dá o consentimento que os seus dados aqui informados sejam utilizados para campanhas de marketing CEPROBS patrocinadores, bem como a disponibilização deste vídeo nas plataformas, nas redes sociais. Bem-vindos a mais um evento realizado pelo CEPROBS, uma entidade cujo trabalho é desenvolvido por empresários voluntários que dedicam seu tempo à realização de ações em defesa dos interesses da economia digital gaúcha. Este trabalho tem como meio diversas ações, como a aproximação entre as demandas da TIC e os entes políticos e legislativos, visando ao alcance de conquistas que se traduzam em mais poder de competitividade para as empresas, mais espaço para que estas cresçam e possam, com isso, ampliar a geração de empregos, gerando mais riqueza para as cidades, para o Estado e para o nosso país. CEPROBS, uma plataforma de negócios e representatividade única. Antes de apresentarmos os nossos palestrantes, hoje estamos numa dupla aqui, gostaríamos de compartilhar com vocês o belíssimo trabalho desenvolvido pela Casa do Menino Jesus de Praga, que é uma instituição sem fins lucrativos, que conta com voluntários das mais diversas áreas, profissionais que participam ativamente do dia a dia da casa. A instituição presta serviços especializados para crianças e adolescentes com lesão cerebral profunda e deficiência motora permanente, oriundas de famílias carentes e ou desestruturadas no Rio Grande do Sul. A Casa do Menino, mantida por doações e projetos, hoje apresenta estrutura e condições de acolher e atender crianças especiais com qualidade e afeto, 24 horas por dia, todos os dias. Em 2020, a Casa do Menino recebeu pela segunda vez o prêmio Melhores ONGs, de acordo com padrões de gestão e transparência. Eu vou solicitar agora que a nossa colaboradora Luciere, nossa gestora de marketing, passe o vídeo da Casa Meninos Jesus de Praga para nós assistirmos. Lu, por favor. Você que faz parte de cada cantinho da nossa nova casa, que está em cada sorriso das nossas crianças. Você que está no carinho em que nós fazemos o nosso trabalho todos os dias e que é parte fundamental da nossa engrenagem. Obrigado. Foi desafiador chegar até aqui e com determinação enfrentamos e vencemos muitos desafios. Nós somos a Casa do Menino Jesus de Praga. Vem. Obrigado. Bom, então fica aí a dica, pessoal. O tema a ser abordado na palestra de hoje será o papel da liderança frente a times de alta performance. As palestrantes Bianca Trace Zanese e Maiara Cristina Gaio. Bianca é formada em gestão de recursos humanos pela Unifitec, MBA em gestão estratégica de pessoas pela Universidade de Caxias do Sul e atualmente cursando psicologia pela Unifitec. Possui formação de analista comportamental pela Escola Grow, possui 12 anos de atuação na área de recursos humanos. É especialista em seleção por competências com foco em recrutamento ágil e customizado ao fit cultural. É encantada pela área de comunicação empresarial estratégica com foco em desenvolvimento de líderes e consultoria na área de RH. Maiara,
Maiara é formada em gestão de recursos humanos pela Uniftech, MBA em gestão empresarial pela La Salle, possui sólida atuação em cenários de mudança relacionado a processos de transição, profissionalização, redesenho de políticas e crescimento organizacional. Com mais de 17 anos de experiência em folha de pagamento, legislação trabalhista e previdenciária, treinamento, desenvolvimento, recrutamento e seleção e segurança do trabalho, com abrangência completa dos subsistemas de recursos humanos, foco em administração de pessoal, perfil de competências, cargos, salários, remuneração, cultura e clima organizacional e gestão do conhecimento. Possui experiência em acompanhamento do planejamento estratégico, planos de ação e indicadores da área de negócio, promovendo a orientação e o suporte às lideranças. Bom, antes de começar e passar a palavra, informamos que as perguntas poderão ser enviadas pelo QA e a gente pode estar batendo um papinho rápido aí no final da palestra das duas palestrantes, né? E para a gente conversar um pouco sobre eventuais dúvidas ou ponderações que vocês gostariam que seja informado. Então, eu vou pedir agora, eu vou passar a bola para a Bianca e para a Maiara, vou solicitar que elas abram aí o seu vídeo, né? Então, meninas, por favor, é com vocês. Bom dia, pessoal. Então, eu sou a Maiara. Prazer, eu sou a Bianca. É um privilégio para a gente estar hoje aqui com vocês, trazendo um pouquinho do nosso conhecimento, compartilhando com vocês. Então, depois vocês fiquem bem à vontade para fazer as perguntas. E a gente vai compartilhar agora com vocês um pouquinho da nossa apresentação para a gente conseguir contextualizar essa questão da liderança e dos times de alta performance. Perfeito, então vamos lá. Nosso tema de hoje é o papel da liderança frente a times de alta performance. E quando a gente fala sobre isso, primeiro a gente precisa entender o que é um time de alta performance, o que compõe isso, né? Porque a partir do que a gente designar o que é o time de alta performance, a gente vai conseguir falar sobre o real e verdadeiro papel da liderança frente a esses times. Então, quando vocês pensam em um time de alta performance, é necessário ficar muito claro na nossa visão que a gente precisa de pessoas que tenham habilidades complementares, né? E o que significa isso? Eu preciso ter uma pessoa que se comunica bem, eu preciso ter uma pessoa talvez um pouco mais introvertida, mas que tenha um ótimo raciocínio lógico, eu preciso ter uma pessoa que seja muito desinibida, eu preciso ter uma outra pessoa que seja muito fera em um Excel, por exemplo. São perfis com habilidades diferentes, mas que num contexto elas se complementam. E a partir disso, elas garantem a entrega de um resultado de alto nível. Porque quando a gente fala alta performance, a gente está falando em alto desempenho, né? E o desempenho, ele sempre é atrelado a resultado. E quando eu penso em resultado, eu penso em resultado bom, em resultado satisfatório. Então, essa equipe, ela precisa ter sinergia. Ela precisa conversar entre si e ela precisa que elas se complementem. Então, não adianta eu ter uma equipe, vamos supor, voltado para a área do financeiro. Uma equipe que é bom, mas muito bom em Excel, em contabilidade, que faça todas as entregas de indicadores, esteja dentro, mas quando vai para uma reunião com a diretoria, ela não consegue se expressar, ela não consegue trazer toda aquela expertise que eles desenvolveram para fazer aquela entrega. O trabalho acaba murchando. Então, são essas habilidades complementares que vão formar um time de alta performance. E a partir disso, eu quero trazer muito para vocês a visão de como é que vocês vão conseguir integrar, né? E analisar se vocês têm realmente esses times. Então, aqui são alguns dos tópicos que eu vou abranger com vocês, mas vai muito além disso, é muito macro, né? Mas trazendo os principais tópicos, vocês precisam olhar para as equipes hoje e entender, entre elas, existe o alinhamento delas para com os valores da empresa? A compreensão disso?
Quando eu falo sobre valores, eu trago muito sobre aquilo que na empresa é muito importante, que todas as lideranças devem replicar às suas equipes. Então, por um exemplo, um valor que é muito forte, né? Gente que gosta de gente. Quando eu falo isso para vocês, vem à cabeça de vocês pessoas humanizadas, pessoas que fazem boas interações, pessoas que sabem conversar, que sabem dar feedbacks. N fatores ligados a relacionamento de pessoas. Essa equipe, essas pessoas que compõem essa equipe, ela tem que conversar com esse valor. Se eu trago para dentro da minha equipe uma pessoa que não consegue conversar sem ser agressiva, não consegue expor as ideias dela sem entender o outro lado, ela tem esse alinhamento de valor? Provavelmente ela não vai ter. E quando eu trago ela para dentro da equipe, ela vai começar a destoar. E a minha equipe já não vai mais ter esse acolhimento que a empresa está propondo, ela já não vai mais fazer a entrega de acordo com a proposta inicial da empresa. Então, é muito importante sempre avaliar esse alinhamento de valor e se a pessoa tem a compreensão do que a empresa busca, né? E tá tudo bem se não tiver, tá tudo bem. Só que a gente tem que certificar que dentro da nossa equipe a gente vai ter pessoas desse nível. Outro item é flexibilidade de adaptação. Hoje a gente sabe que dentro das nossas áreas a gente vai permear por diferentes ambientes. Então, como que vai ser a reação dos membros da minha equipe nesses diferentes ambientes e diferentes circunstâncias? Adaptação vai ser uma adaptação que vai doer, que vai tirar muito o gestor até mesmo da zona de conforto para precisar moldar essa pessoa dentro desses ambientes diferentes, ou é uma pessoa que ela consegue ser flexível? A flexibilidade é um dos comportamentos e competências que vem muito forte, principalmente nessa era que já está surgindo, na era pós-pandêmica. Todos nós precisamos nos adaptar de forma muito abrupta e rápida, e a partir disso se torna uma necessidade. Isso é preciso avaliar, se vocês vão trazer para dentro da equipe pessoas que são flexíveis, né? A empatia nos relacionamentos é a questão de conseguir gerenciar esses conflitos. Nunca nós vamos ter os mesmos perfis juntos, e isso é muito saudável. Mas a gente precisa ter perfis que consigam entender pontos de vista diferentes, que consigam gerenciar necessidades diferentes e que, quando surge um conflito, que ele seja, no mínimo, enriquecedor. E nunca um conflito que vai acabar em uma discussão, em algo que a gente não vai mais conseguir reverberar, em algo positivo para a equipe, né? Curiosidade para aprender é uma coisa muito importante. Quando a gente é curioso, a gente é humilde, a gente deseja sempre adquirir novos conhecimentos, conhecer coisas novas, e a partir disso a gente desenvolve algo muito importante também, que é atrelado à inteligência emocional. Porque quando eu tenho inteligência emocional, eu entendo dos meus sentimentos. Então, ao receber um feedback, eu vou entender o que, que esse feedback vai me favorecer em desenvolver novos comportamentos, novas habilidades, e o que, que esse feedback eu tenho que olhar e pensar: isso tá bom, eu vou continuar reforçando, eu vou continuar seguindo. É curiosidade, inteligência emocional, é duas frentes que a gente precisa avaliar muito nas nossas equipes. Depois a gente vai para a autogerência. A autogerência não tira o papel do líder em gerenciar, em orientar a equipe, mas sim dá ao profissional uma capacidade maior de conseguir desempenhar as suas atividades independente das circunstâncias na qual ela está inserida, né? Então, eu tenho uma problemática. Eu preciso pensar em soluções antes de levar para o meu gestor, para o meu líder, e pedir para ele o que eu vou fazer. Eu tenho que chegar para ele e já dizer: olha, a gente tem essa situação, eu tenho esse e esse caminho que eu consegui enxergar. O que, que tu me diz disso? Para onde a gente pode ir? Isso demonstra que o perfil dessa pessoa é um perfil de alto desempenho. A antecipação é ter aquela visão sistêmica, né? Bom,
isso pode acontecer se eu tomar essa decisão, se eu for por essa outra decisão, essa é a consequência. Então, está sempre pensando de forma muito estratégica, antecipando a ação que vai vir. Multidisciplinaridade é uma coisa extremamente importante e coerente que a gente precisa avaliar, porque hoje, se a nossa equipe for feita de especialistas, essas pessoas não conseguem ter a visão de olhar para o lado e entender um pouquinho do que o colega está falando, um pouquinho do que o colega está fazendo. A multidisciplinaridade, ela traz muito sobre conhecer um pouco mais sobre outras áreas e não ser somente o cerne que orientou a minha carreira até aqui, é o que vai me levar para frente, não. Eu, enquanto um profissional, um gestor de RH, eu preciso entender um pouco da área comercial, eu preciso entender da área produtiva, eu preciso entender da minha área financeira. Por quê? Porque um gestor de RH, ele vai ter que permear. Um profissional que almeja o crescimento, ele precisa permear entre as áreas. Colaboração, para que quando os colegas, os demais clientes internos e externos precisem, a pessoa esteja disposta a dar uma orientação, não necessariamente resolver a problemática, mas orientar. E proatividade e comprometimento traz tudo aquilo que vocês, enquanto gestores, donos de empresa, buscam principalmente nos seus liderados, né? É a pessoa que veste a camisa, que vem com um olhar diferenciado, que se compromete, que entrega mais do que a gente espera. Complementando isso que a Bianca trouxe para nós, todas essas características, né, de um time de alta performance, para a gente ter esse time de alta performance, times de alto desempenho, a gente precisa ter líderes qualificados que também tenham esse alto desempenho. Então, quais são as características dessa liderança? Primeira característica é a visão integrada do negócio. Então, esse líder, ele tem que ter a capacidade de enxergar aonde cada um dos setores da empresa impactam no trabalho do outro setor. Então, eu, enquanto líder, eu preciso saber passar para a minha equipe que se o trabalho deles, em determinado ponto, afunilar ou não for entregue com a qualidade que precisa de ser entregue, ele vai causar determinada consequência no próximo setor. E aí isso vai como um efeito cascata. Então, esse líder, ele precisa ter essa visão e ele precisa passar essa visão para a equipe para eles conseguirem entender no que o trabalho deles vai impactar nos outros setores da organização. Ele tem que ter aquela habilidade de inspirar o seu time, né? É aquela máxima que lidere, se precisar, use palavras, né? Então, essa capacidade de inspirar é no próprio exemplo que ele traz. Então, esse líder de alto desempenho, ele tem que ter uma postura. Ele tem que ser uma pessoa para frente, ele tem que ser uma pessoa agradável, ele tem que ser uma pessoa que de forma nenhuma faz intriga entre a equipe, muito pelo contrário, uma pessoa que vai trazer esse ambiente de harmonia, vai inspirar essa harmonia entre a equipe. É uma pessoa que tem que ter a capacidade de lidar com pessoas diferentes, de forma diferente, porque a gente não pode tratar igual as pessoas diferentes. Cada pessoa tem uma maneira de receber um feedback, uma maneira de escutar a orientação que tu tá trazendo, uma maneira, né? E a gente tem que ter essa habilidade, esse líder, de conseguir inspirar e perceber o que inspira cada membro do time deles. Esse líder, ele consegue direcionar o trabalho de uma maneira gentil. Então, é aquela questão, eu consigo delegar, eu consigo dar a orientação para a minha equipe sem delargar, né? Essas atividades. Então, esse direcionamento, ele vai muito mais, vai muito além de dizer o que, que a pessoa precisa fazer. Porque a rotina do trabalho, as atividades operacionais, depois que tu tá com a equipe há um determinado tempo, ela já vai se tocando, o pessoal já sabe o que precisa fazer de rotina operacional. Qual é o teu papel, então, como líder nessa questão do direcionamento?
E além do técnico, por diversas vezes esse teu time ou essas pessoas vão saber o que fazer operacionalmente, mas vai faltar um pouquinho em como lidar se vier uma situação de conflito ou se algum determinado setor não receber bem aquilo que ele está trazendo, ou se der um conflito na comunicação, esqueceu de comunicar alguma coisa, o que era óbvio para ele, não foi óbvio para quem recebeu. Então, esse líder de alta performance, ele tem que ter essa capacidade de orientar, ele é um líder orientativo. Ele vai orientar, vai construir junto com ele esse raciocínio, junto com as pessoas da equipe, vai construir esse raciocínio, para a pessoa conseguir entender e se perceber dentro desse cenário, para poder desenvolver. Mayara, acho que ficou no mudo. Vocês estão me ouvindo? Sim. Tá, perfeito. Esse líder, então, ele vai conseguir também, com a visão estratégica dele, antecipar possíveis conflitos. O que que eu quero dizer com isso, né? O que acontece com isso? Tem momentos na equipe que, por mais que tu tenha sinergia, quando tu tá lidando com pessoas de alta performance, essas pessoas, elas têm um nível um pouco maior também de exigência. Então, elas exigem mais desse líder, essas pessoas vão prestar mais atenção nesse líder em tudo, em tarefas operacionais, em postura, em fala, em comunicação. E por diversas vezes, eles vão saber também, eles vão entender aonde pega em determinadas questões dentro da equipe. Então, eles sabem como se comunicar, essa equipe, eles vão ter uma comunicação um pouquinho mais estratégica, e nem sempre essa comunicação, se ela não for bem direcionada, ela vai ser uma comunicação que possa ser positiva. Então, o que que esse líder ele tem que ter de habilidade? Ele precisa entender aonde pega o sentimento de cada pessoa da equipe para saber o que vai impactar negativamente naquela equipe e o que vai impactar positivamente em cada membro dessa equipe. Só assim ele vai conseguir extrair o que tem de melhor dessa equipe. Então, por isso a questão da antecipação de possíveis conflitos, ele tem que ter essa habilidade de ver o cenário como um todo, de perceber como as pessoas estão se comportando nesse cenário, se as pessoas têm algum desconforto em relação ao que está acontecendo e agir nesse desconforto diretamente na causa do que aconteceu e não trabalhando depois na consequência que esse desconforto trouxe. Então, essa é a questão do antecipar possíveis conflitos. E outra característica desse líder é propor metas motivadoras. Aqui é bacana a gente atentar para o fato que metas motivadoras não são aquelas metas impossíveis de ser atingidas e também não são aquelas metas que a equipe já está atingindo corriqueiramente. Então, elas são metas que fazem sentido para a equipe vê como possível chegar nessa meta, mas ao mesmo tempo a equipe vê que hoje ela está num degrau e para atingir essa meta ela vai ter que subir mais um ou dois degraus. Então, o que que é importante? A equipe entender o que ela precisa para chegar no atingimento dessa meta, o papel do líder nesse atingimento de meta, ver que essa meta não é inatingível e que mesmo assim ela me traz aquela coisa de desconforto saudável. Eu preciso buscar um pouquinho mais, eu preciso produzir um pouquinho mais daqui a pouco em menos tempo, com menos recurso, para mim conseguir atingir essa meta. Então, ela se torna uma meta motivadora. A gente viu, então, como é as características de pessoas de alto desempenho, as características de um líder de alto desempenho, e aí vem aquela questão, né? Às vezes eu tenho as pessoas, eu tenho a liderança, mas como é que eu junto tudo isso e eu estruturo um time de alto desempenho? Então, a primeira questão que nós precisamos atentar é a questão do recrutamento e seleção. Esse recrutamento e seleção, ele é muito importante e a gente tem que se esforçar para ser o mais assertivo possível, porque para te contratar alguém para integrar um time de alta performance,
Primeiro, tu precisa conhecer toda a tua equipe e o perfil dessa equipe. Tu precisa ver dentro dessa equipe aqueles detalhezinhos complementares que estão faltando em competência, habilidade e atitude nessa equipe que estão faltando, e identificar isso no candidato que tu está entrevistando e já desenhar o cenário desse candidato junto à tua equipe. Né? As competências que ele está trazendo realmente vão agregar para mim aumentar a performance dessa equipe, ou daqui a pouco as competências que ele está trazendo eu já tenho na equipe e vai causar algum tipo de atrito ou algum tipo de competição que não seja saudável. Então, a gente olhar para esse candidato, olhando também para o cenário da nossa equipe, a nossa forma de liderança, ajuda muito para que a gente seja assertivo no momento do recrutamento e seleção. Uma outra questão, estabelecer relação de confiança com os profissionais, com a equipe. A partir do momento, é aquela questão, né? Construir a confiança é trabalho formiguinha, né? Tu perder essa confiança é uma palavra mal posta. Então, por isso que o pessoal que está na liderança, esses profissionais que estão na liderança, eles estão na vitrine. Então, todas as atitudes que eles têm são vistas pela equipe e são modeladas por essa equipe, né? Então, essa estabeleceu relação de confiança, como é que a gente faz? Tu precisa entender um pouquinho da vida do teu profissional, porque nem sempre ele vai estar num momento bacana pessoal dentro da empresa. Então, para te criar essa relação de confiança, tu precisa ter conversas com essa pessoa, que tu entenda o contexto pessoal que ele vive, o contexto familiar, o momento que ele está vivendo, porque tudo isso vai refletir dentro do trabalho dele. E a partir do momento que a tua equipe percebe que tu te preocupa com eles, além do resultado que eles podem dar dentro da tua empresa ou da empresa que eles estão trabalhando, eles percebem, opa, o meu líder enxerga uma pessoa por trás desse profissional. E automaticamente ele vai criando essa questão de confiança, porque eu vou ter menos receio se eu errar de falar a verdade para esse meu líder, porque ele vai estar, ele me conhece, ele sabe que não foi nada de propósito, não é de má fé, enfim. Eu vou poder trazer para ele em algum momento, bah, não estou legal ou não gostei de determinada atitude, e ele sabe que ele não vai ter nenhum tipo de retaliação em cima. Então, essa questão de estabelecer confiança, ela é uma das principais para a gente estruturar esse time, porque a partir do momento em que um profissional de vocês perde a confiança na liderança ou na sinergia do grupo, para a gente conseguir reestabelecer, é um trabalho grande e nem sempre a gente consegue resgatar esse profissional ou desfazer a visão que veio dessas atitudes. Estimular o espírito de equipe. O líder que ele estimula, ele participa. Ele não é um líder que simplesmente fala e por vezes não faz. Não, ele é um líder que ele participa do que está acontecendo com a equipe. Ele é um líder que, às vezes, ele vai mergulhar junto com a equipe dentro da atividade. O que ele tem que fazer? Vocês imaginem, assim, uma piscina, por exemplo, né? O que esse líder que está formando esse time de alto desempenho tem que fazer? Ele vai ficar boiando na borda dessa água da piscina e olhando toda a equipe que está embaixo. Vai ter momentos que essa equipe que está embaixo vai estar desmotivada ou não vai estar nadando junto. O que ele vai ter que fazer para estimular, para enxergar? Ele mergulha nessa água junto com a equipe, ele promove esse movimento junto com a equipe, percebeu que a equipe está confiante de novo, está conseguindo caminhar, retomou aquele ritmo, ele volta, fica na borda de novo e dá espaço para essa equipe trabalhar, sem nunca tirar os olhos dessa equipe. Então, isso é o estimular. É o estimular com aqueles pequenos mimos. É o elogio, é a gestão do elogio. Muitas pessoas, elas são estimuladas de forma auditiva. Então, tu não precisa necessariamente chegar todo dia com café da manhã para a tua equipe. Tu pode simplesmente chegar alguém da tua equipe, tu já dá aquela olhada. Tu tá bem? Como tu tá bonito hoje? Como tu tá elegante? Como é que tá? Então, esse tipo de elogio, parabéns por aquele trabalho. Que bacana esse e-mail que tu escreveu, a forma como tu te comunicou. Então, esse tipo de estímulo realmente faz com que a equipe se sinta mais motivada a ir para frente.
A questão de dar feedbacks. Muitas vezes a gente tem aquela consciência de que o feedback, para ele ser efetivo, ele tem que ser um feedback formal, com um formulário que é preenchido na frente do teu liderado, e ali a gente faz uma pontuação, e desse feedback a gente passa para levantamento de necessidade de treinamento, o plano de desenvolvimento individual. Isso é importante, extremamente importante. Isso faz parte, isso precisa acontecer ao longo da vida dessa tua equipe, né, contigo enquanto líder. Mas o que que a gente precisa tentar aqui também? Nem sempre esse feedback ele precisa ser formal. Esse feedback ele pode vir também de forma informal e por várias vezes ele tem que vir no momento em que a situação acontece. Então, aconteceu uma situação dentro da tua equipe que não foi bacana o que algum membro da tua equipe fez. Não foi legal. Se tu esperar um momento para dar esse feedback para ele, no momento do feedback formal, daqui a 3 meses, 2 meses, e chegar lá para ele, fulano, tu lembra daquela situação em que aconteceu isso, aconteceu aquele outro, aquele outro? Primeiro que já baixou a água, né? Então, talvez aquele sentimento que tenha gerado a origem desse feedback já esteja apagado. Primeiro ponto. Segundo, se foi uma situação que não foi tão agradável e que tu quer corrigir esse profissional, se tu esperar o feedback formal, quantas vezes mais ele vai replicar esse padrão de comportamento que não foi legal aos teus olhos antes de receber esse feedback? Então, por isso a importância do feedback, às vezes informal, no momento que acontece. Então, chama a pessoa num canto, vai tomar um café, bate um papo, pergunta o que que tu achou daquela reunião, como é que tu achou que o pessoal se portou, e aí traz os teus apontamentos. Olha, eu acho que a gente poderia ter feito de outra forma, poderia ter sido conduzido de outra maneira, na minha visão, a questão que foi colocada de tal maneira poderia ter sido de forma mais suave, mais tranquila. Eu acho que o pessoal talvez não tenha entendido muito bem a mensagem que a gente queria passar. E tu fazer ele se perceber naquele momento que aconteceu. Se esse teu feedback ele vai ser um feedback educativo, que é para pontuar alguma coisa que tu quer que essa pessoa se desenvolva, chama ela no privado, né? Para não constranger, para ela não se sentir coagida, para ela não se sentir perseguida em relação à equipe. Se esse feedback é um feedback geral, positivo para a equipe, a gente faz na frente de todo mundo. É importante para eles ver. Não tem problema tu dar esse feedback na frente de todo mundo e talvez apontar algumas coisas. Fulano, parabéns por isso. Fulano, legal que tu teve tal atitude, tu se empenhou. Eles gostam também de ser elogiados no grande público, né? Então, a questão, o educativo no privado, o elogio no grande público, isso faz bem para o ego das pessoas. A questão, de novo, de definir essas metas desafiadoras, e tu precisa ter muito claro essas metas, porque a tua equipe, por alguns momentos, ela pode vir te questionar sobre essas metas e te trazer apontamentos e conversar contigo e trazer visões dela diferente da que tu tem em relação a essas metas. Então, se tu não tem elas muito claras, o papel de cada um da equipe dentro dessas metas, o definido, o que que cada um precisa fazer, aonde cada um precisa chegar, tu vai cair em descrédito com essa equipe. Essa equipe não vai conseguir entender essa definição de metas como algo de equipe realmente, porque daqui a pouco a responsabilidade que eu tenho nessa meta é maior do que a responsabilidade do meu colega. Então, a cobrança que vem em mim é maior que a dele. Mas aí, se a gente atingir, todo mundo atinge junto, e aí fica aquela questão: tá aí eu que fiz mais ou o peso era maior? Então, a gente tem que ter essa definição clara para evitar esse tipo de ruído na comunicação. Até onde tu vai, aonde teu colega entra, e como vocês dois vão trabalhar juntos com a mesma responsabilidade para o atingimento desse desafio. A questão de desenvolver a cultura da meritocracia. Quando a gente traz a meritocracia, a gente realmente traz de uma forma genuína. Então, a meritocracia, ela é muito diferente do favoritismo, né? A meritocracia é aquele olhar que tu tem para o profissional, em que tu quer realmente dar um estímulo a mais, tu quer valorizar
independente da relação que tu tenha com ele dentro do trabalho, de se tu é mais amigo dele, de se tu tem mais afinidade, de se tu tem mais contato. É realmente olhar para o resultado que essa pessoa está trazendo, a postura que essa pessoa tem, o quanto essa pessoa está agregando de valor dentro da tua equipe, da tua organização, e conseguir valorizar ela por essas questões. Então, vai muito além da questão do favoritismo, não pode se confundir. Então, aqui entra toda a questão: promoções, remuneração, bonificação. Essa bonificação não necessariamente precisa ser em dinheiro, por exemplo. Quero bonificar, então, pô, propõe uma janta para esse time de 3, 4 pessoas da tua equipe que teve um resultado acima do esperado. Dá aquele plus para essa equipe, faz eles entenderem, essas pessoas conseguirem entender que realmente tu olha para elas como um ser individual, além de olhar como equipe, e que tu reconhece esse valor que ele tem. Independente dele ser a pessoa que mais conversa contigo de manhã, independente de ser a pessoa que almoça contigo todos os dias na empresa, de ser a pessoa que vai tomar o café contigo. Então, eles precisam entender que realmente é pelo que eu faço, as pessoas me enxergam, não tem essa questão do eu prefiro aquele ou eu prefiro o outro, é pelo trabalho que eu estou desenvolvendo. Isso tem que fazer sentido para quem recebe. E a questão do investimento em treinamentos. A gente tem que lembrar que a gente nunca pode cobrar da nossa equipe aquilo que a gente não treinou deles, né? Então, para mim poder cobrar excelência e alta performance na minha equipe, eu preciso qualificar essa equipe. Então, eu preciso treinar essa equipe, eu preciso direcionar essa equipe conforme a visão da empresa, conforme a cultura da empresa, conforme as metas que eu tenho para entregar para essa empresa. Esse treinamento que tu vai proporcionar para eles, que tu vai estar investindo, muito é linkado também com a meritocracia. O profissional, quando ele vê que tu tá treinando ele, tu tá investindo nele, ele se sente mais valorizado. Ele percebe que realmente, poxa, eu tenho essa questão que tu já deu o feedback de algum ponto dele que precisa ser melhorado, algum ponto crítico que a gente precisa desenvolver. Eu disse para eles quais são as metas desafiadoras e qual é o papel que ele tem dentro dessas metas. Eu já expliquei para ele o que ele vai precisar melhorar nessa questão de comportamento ou de técnica, enfim, para atingir essa meta de uma forma mais suave. Então, automaticamente, eu já estou olhando para ele de uma maneira individualizada, estou valorizando ele, estou dando aquele sentimento de pertencimento. Como é que eu fecho todo esse ciclo? Eu vou treinar esse profissional nisso que ele precisa. Esse treinamento eu vou ajudar esse profissional a chegar no caminho que eu quero que ele chegue. Eu desenhei junto com ele o que está precisando ser trabalhado, os pontos críticos ou os pontos que precisam ser desenvolvidos, e eu vou estar buscando treinamentos junto com ele para mim estar promovendo esse desenvolvimento dele. Ele vai perceber que não é algo sozinho, algo vago, algo esporádico. Não, tem todo um processo que vem antes. Eu não saio simplesmente divulgando treinamentos. Não, eu olhei para minha equipe, eu dei os feedbacks, eu identifiquei o que eles precisam melhorar, eu dei as metas, eu expliquei como é que eles precisam fazer para chegar, eu criei o sentimento de pertencimento. Então agora eu vou treinar eles no que eles precisam para conseguir chegar nesse resultado que eu quero chegar. E quando a gente consegue agrupar todo esse conglomerado de informações que a gente trouxe para vocês, né, de orientações, de tópicos, quando a gente consegue aliar todo o desenvolvimento dessa equipe de alta performance, o papel do gestor enquanto gestor de uma equipe de alta performance, identificação de quais pessoas podem entrar para minha equipe para ajudar que tenha uma continuidade essa alta performance, mais sucesso vai ter esse gestor, né? E a gente traz aqui uma frase bem legal da Surama Jurji, que fala: o sucesso e um líder só vem depois do sucesso da sua equipe. Tenha humildade e ajude a sua equipe a crescer. Muitos
muitos casos a gente já presenciou enquanto consultoria de RH, de gestores que têm medo, que têm receio de trazer equipes e pessoas para compor suas equipes com um elevado nível de entrega por temer o seu próprio cargo. E, na verdade, enquanto líder, enquanto gestor, a gente sempre tem que trazer pessoas que complementem a nossa deficiência, né? Porque todos nós temos gaps, temos falhas, e a gente precisa de pessoas que nos deem esse suporte. Porque enquanto gestor, a gente não precisa necessariamente colocar a mão na massa e fazer o operacional. A gente precisa dar orientação. A gente precisa bolar a estratégia e apresentar. Esse é o caminho. Então, enquanto gestor, é necessário ter essa visão macro e é necessário ser humilde. Sem humildade, um gestor não é nada. Né? Um gestor que é arrogante, prepotente, que faz a gestão com base na sua autoridade, dificilmente ele tem uma equipe que ele lidera, mas ele sim tem uma equipe que teme a ele. Né? E a ideia é que o gestor consiga desenvolver, promover com que essas pessoas estejam com ele com base no que ele apresenta de desenvolvimento para essas pessoas, o que ele vai oportunizar, a visão que ele vai conseguir trazer para elas que é diferente do que elas já têm. E nesse contexto, tanto o gestor aprende muito quanto o liderado que está ali se espelhando no gestor. E complementando isso que a Bianca trouxe, uma coisa importante para vocês, se vocês estão nesse papel de liderança, para ter alta performance, é pensar assim: eu não tenho que ser o melhor em tudo. Eu tenho que ter os melhores junto comigo. Então, não é o medo de perder o cargo ou o medo de, enfim, que outra pessoa apresente mais resultado. Não. A tua liderança vai ser boa se tu tiver os melhores junto contigo, porque a gente não consegue ser o melhor em tudo. Né? Então, tragam pessoas boas para perto de vocês. Tragam pessoas que são melhores que vocês em determinadas atividades. É isso que te transforma num líder bom. Tu poder modelar a tua equipe e a tua equipe poder te modelar. A gente deixa aqui ao final os nossos contatos. Para que vocês saibam, hoje a gente trabalha com toda a parte de consultoria voltada para recursos humanos. Então, a gente faz capacitação de lideranças. Estabelecemos toda a estruturação de recursos humanos dentro das empresas. Espero que hoje a gente tenha contribuído um pouco mais com vocês nesse caminho da gestão que a gente nunca acaba de aprender. Todo dia é algo novo e a gente tem que também ficar nessa constância, né? De que o que eu vou aprender hoje? Porque a gente nunca sabe de tudo. Perfeito! Muito bacana, eu acho extremamente pertinente o assunto, tá? Eu vou trazer alguns elementos, então, para a gente dar uma conversadinha. Primeiro, eu destaquei ali no início da apresentação, quando vocês pautam sobre a questão do time de alta performance e as habilidades complementares, tá? E assim, ó, esse também acho que já foi pautado, mas eu queria estressar um pouco essa parte. Sobre a questão do recrutamento e seleção de pessoas, né? O quanto que, e muitas vezes isso chega a ser estratégico, né? Preciso aumentar a equipe. Só que as pessoas que muitas vezes tomam essa decisão, e aqui a gente está com os nossos associados, que na maioria são empresas menores, né, de tecnologia, muitas vezes é o próprio líder que toma essa decisão de aumento de equipe, ou então tem alguém responsável pelo RH, enfim. Mas, às vezes, a gente traz alguns vieses do perfil daquela pessoa, muitas vezes, às vezes parecido contigo, ou alguém que tu imagina, mas talvez não esteja se preocupando e o que está faltando para complementar a minha equipe aqui, que perfil que eu não tenho. Eu tenho pessoas muito técnicas, mas daqui a pouco eu preciso de alguém, né, que tenha um perfil talvez um pouco mais de gestão ou saber lidar mais com pessoas. Né? O que vocês recomendam nesse ponto assim, né, de como ampliar essa visão e isso facilitar ou até mesmo direcionar o processo de recrutamento e seleção? Muito bacana essa pergunta, muito pertinente. E é o que acontece no dia a dia de
praticamente todos os gestores, né? Então, uma coisa que a gente tem visto que funciona muito, assim, a gente precisa ter tempo para contratar. Primeiro ponto, né? A gente não pode simplesmente fazer o recrutamento porque eu preciso preencher aquela vaga. Então, vem o meu candidato, eu entrevisto 3, 4 candidatos, eu preciso preencher a vaga e não analiso. Então, a gente precisa investir tempo. Para mim, investir tempo, te prepara um pouquinho antes, uma semana antes, por exemplo, de tu começar efetivamente o recrutamento e seleção, e tenha momentos desse teu dia, durante essa semana, que tu possa observar o comportamento do pessoal da tua equipe. Observa. Observa o perfil da tua equipe. Observa aquela pessoa que é mais extrovertida. Essa pessoa que é mais extrovertida, ela se dá melhor com quem é mais introvertido ou ela se dá melhor com quem é extrovertido que nem ela? Percebe aquela pessoa que ela é mais técnica, que ela gosta de trabalhar um pouco mais quietinha, né? Com quem ela se dá bem? Ela se dá bem com todo mundo ou tem 2, 3 pessoas só que ela se dá melhor? Então, observa todo esse perfil da tua equipe, as características individuais de cada profissional da tua equipe. Posterior a isso, quando tu tiver as tuas observações sobre essas características individuais, analisa como essas características, elas interagem entre elas ao longo do dia a dia, né, na rotina desses profissionais. Quando tu fores para a entrevista, primeira coisa que tu faz perguntas para esse teu profissional, para esse teu candidato, que linkem com o comportamento da tua equipe. Então, por exemplo, né, tu pode fazer perguntas direto sobre competências ou tu pode fazer a questão comportamental. Como é que tu lida num ambiente em que as pessoas acabam falando mais alto, elas acabam falando e tu não consegue, às vezes, trabalhar com mais tranquilidade, com mais atenção, mais centrado? Como é que tu reage em ambientes assim? E deixa o candidato te trazer. Automaticamente, tu vai lembrar do que tu analisou na semana passada e tu vai pensar, tá, esse candidato, naquele ambiente, com aquela pessoa, vai dar certo? Será que ele tem esse perfil? Será que ele tem a paciência, a tolerância necessária para lidar com a personalidade das pessoas que estão naquela equipe? Sabe que na TI tem muito aquilo, né? A gente contrata pela questão técnica e demite pela questão comportamental, né? Perfeito! Exatamente, exatamente. Não, mas são ótimas dicas aí, tá? Eu trouxe também, tá, para a gente fazer uma reflexão sobre o momento de trabalho que a gente se encontra no nosso segmento de tecnologia. Hoje em dia, a realidade é a dificuldade cada vez maior de reter talentos. Então, a gente vê isso. E é uma situação também pautada pela questão de mercado, vamos dizer assim, que o home office, quando veio por causa da pandemia, também ele acabou abrindo algumas portas. Tá? Uma delas é a possibilidade das pessoas trabalharem para qualquer empresa, principalmente na área de tecnologia, em qualquer lugar do mundo. Bom, isso fez com que, de certa forma, todo mundo quer buscar as melhores oportunidades. Então, às vezes, as melhores oportunidades podem estar em eu atuando por uma empresa fora do país, enfim, mas até mesmo não precisando me deslocar para lá, podendo continuar morando onde estou morando. Dentro desse cenário, né, como é que vocês enxergam esse... me parece que tudo que vocês disseram até aqui fica ainda mais reforçado, né? Eu preciso realmente me posicionar num papel de liderança muito mais forte para que eu consiga interagir com esse colaborador e não ficar disputando. E às vezes a disputa é complicada, a pessoa pode estar ganhando em dólar, pode estar ganhando em euro, né? E a gente sabe que não é essa a nossa condição local, né? Então, eu tenho que poder fazer valer outros elementos, né? Então, o que vocês destacam, assim, dentro desse novo desafio, né, que se coloca no mercado de tecnologia, de como é que eu vou reter esses talentos nesse cenário? O que eu tenho que focar mais, digamos assim, para que não fique somente uma disputa de valores? Né? Nesse sentido, Roberto, a gente vem visto principalmente no LinkedIn,
que é uma plataforma aí que a gente consegue encontrar muitas pessoas no nível já da tecnologia, né, mas um nível muito administrativo, de liderança e gerencial, o reforço do employer branding, né, que é quando a gente reforça a nossa marca empregadora. Quais são as ações que a gente traz diante do mercado para demonstrar o quanto a nossa empresa valoriza os nossos profissionais, quais são as ações que a gente tem. E a gente tem visto cada vez mais realmente em empresas de tecnologia isso, né? A gente pode falar aí de agências de marketing digital, Nubank, Google, o quanto trazer a disrupção desse trabalho com hora, esse trabalho com metas unicamente impactam financeiramente, de entrega. Então, assim, o que, que a empresa tem a oferecer, além de tudo aquilo que as demais empresas já têm a oferecer, né? A SAP, provavelmente, tenho certeza que todos conhecem, que fica aqui próximo a Porto Alegre, eles têm um espaço colaborativo gigantesco, que é muito bacana, onde as pessoas têm uma cozinha aberta, onde ali elas fazem suas refeições, elas disponibilizam lanche, né? A empresa disponibiliza, e ali tu já troca ideia, tem as salas de descanso. E muitas empresas, eu tenho certeza que estão até aqui conosco, têm toda essa metodologia disruptiva já aplicada dentro das empresas. Mas o quanto a gente externaliza isso? O quanto eu mostro para o mercado? A minha empresa é boa não é porque eu tenho o melhor salário, e sim porque eu proporciono o melhor ambiente de trabalho, porque aqui é colaborativo, porque aqui é muito sonhado, desejado. Então, a gente tem que despertar muito o desejo desses profissionais. E quanto maior a gente faz bem esse trabalho do employer branding, menos a gente precisa investir realmente em valores, né? E sim, eu posso pensar em benefícios flexíveis, eu posso pensar no que o meu público precisa para estar aqui comigo. Às vezes, o que ele precisa é algo que eu posso dar, que não é revertido em salário, e sim em remuneração, que aí é a composição de tudo isso que eu estou promovendo para ele, né? Então, eu acredito que vem muito na batida de reforçar o employer branding nas empresas. E uma coisa que é bacana nesse sentido, gente, é um ambiente saudável. O que, que as pessoas estão procurando hoje? Saúde mental, saúde psicológica, sabe? Então, esse ambiente que proporciona para a pessoa uma liberdade assistida, né? Não a liberdade que tu larga e tu não lembra que tu tem a equipe. Não. Aquela autonomia e a qualidade de vida no trabalho. Porque, sim, eu posso pesar a questão financeira, mas, por outro lado, eu também vou pensar, poxa, mas aqui eu tenho qualidade de vida. Aqui eu não preciso bater o ponto das 8 às 5h30 e se eu sair, sei lá, às 5h15, eu vou ter algum problema. Sabe? Então, esse alívio da pressão psicológica das pessoas. A gente está numa época em que as pessoas estão desgastadas. Então, se a gente conseguir proporcionar um ambiente de leveza, um ambiente de tranquilidade, onde a pessoa se sinta, eu não quero sair daqui correndo, ou fique ansiada, tu retém o teu profissional. Perfeito. A gente está vivendo já, desde a pandemia, esse ambiente de home office. Então, e a gente nota que as próprias pessoas, os nossos colaboradores, querem se manter no ambiente home office, já é como estratégia, muitas empresas já avisaram que vão se manter, existem outros centros que vão voltar, enfim. Mas a gente sabe que o mercado vai trabalhar nesse modelo híbrido, pelo menos aí, né, sem data prevista para que isso deixe de ocorrer. O que vocês acham que muda nesse papel da liderança dentro dessa questão de home office, né? Esse distanciamento físico com os colaboradores? Uma coisa que é bem importante que a gente sempre fala para os nossos clientes é o distanciamento físico não quer dizer que tu precisa estar distanciado realmente da pessoa, né? Então, não é porque tu não está vendo ela fisicamente todos os dias no mesmo ambiente de trabalho que tu vai desassistir dela. Então, o que a gente sugere é, tenham sim reuniões com essa equipe, tenham reuniões com a equipe, semanais pelo menos, e tenham conversas diárias, individuais com os membros dessa equipe. Trabalhem com eles como se eles efetivamente estivessem junto com vocês, na presença de vocês. Porque assim como o home office trouxe muitos benefícios, em que tu tem o conforto de estar na tua casa, tu tem a tranquilidade de estar num ambiente, enfim, tu ter mais disponibilidade, flexibilização de horário,
ele trouxe também muito aquele sentimento de abandono, né? Eu não tenho mais o acompanhamento, eu não tenho mais, então deixar meio solto. Não, trabalha com eles como se eles estivessem ali junto contigo. Poxa, e não trabalha com eles diariamente só para cobrar alguma coisa. Tu fez aquilo, tu fez aquele outro, tu já entregou. Não, o que tu faria durante o dia? E aí, como é que tu tá? O que tu fez no final de semana, né? Como é que tá? Porque as pessoas, elas têm essa carência. A gente está numa fase em que, assim como proporcionou esse conforto, proporcionou essa carência, essa saudade do contato, sabe? Então, tá acompanhando diariamente, tá com os olhos ali neles, fazer reuniões semanais com a equipe também, fazer reuniões de alinhamento individual quando necessário, sabe? De apontamento, de educação, de e o que tu precisar fazer. E não desassistir, lembrar que ele tem uma vida ainda por trás disso. E tu precisa demonstrar interesse por essa vida, né? Perfeito. Sem dúvida, tá? Eu acho que a gente... E tem muita gente ainda que nesse período de pós-pandemia teve ainda algumas perdas, né, de pessoas, enfim, às vezes no ambiente home office. Então, acho que está todo mundo reconstruindo aí uma nova realidade, enfim, né? E não é pelo fato da pessoa estar ausente fisicamente que tu não deva... E aliás, né, a gente vê nessa própria nova composição do mercado que cada vez mais as pessoas, segundo estar em home office, também vale para o outro lado, né? Eu que estou contratando gente de diversos lugares do país, do mundo, enfim. Então, como é que eu deixo elas próximas, pratico uma liderança de alta performance, muitas vezes com pessoas culturalmente diferentes, já que nesse novo modelo eu posso estar contratando pessoas de localidades diferentes, né? Com outra forma de pensar. Porque tu nunca teve contato presencial, né? É, e é com culturas diferentes, né? Daqui a pouco eu estou contratando alguém fora do país, com outra cultura, eu tenho que tentar entender também um pouco isso, né? Esse entendimento também faz parte. Bom, nós estamos chegando aí ao nosso final. Gostaria de agradecer imensamente a Mayara e a Bianca aí por participarem e nos trazerem tanta coisa relevante neste momento. Não sei se vocês gostariam de uma palavrinha final aí, coisa rápida, começando aí pela Mayara. Com certeza. A gente quer agradecer, então, foi um privilégio para nós estar com vocês. Fica o nosso contato, fiquem à vontade para conversar com a gente. Ficou alguma dúvida, quer fazer um bate-papo, aciona a gente que a gente está aí para vocês, tá? E a gente espera realmente ter contribuído com vocês, ter agregado um pouquinho mais nessa liderança de alta performance. Faço das palavras da Mayara as minhas, a gente está à total disposição de vocês. Obrigada, Roberto e Ceprogs, por esse espaço. E contem com a gente, porque a gente adora essa temática de liderança. A gente está super à disposição. Perfeito, meninas. Muito obrigado. Tenho certeza que esse assunto é extremamente relevante para todos nós, para o nosso público aqui, extremamente relevante. E vamos ter ainda muita gente assistindo aí essa palestra nas nossas redes sociais. Tá? A nossa pesquisa será enviada por e-mail para os participantes via plataforma SurveyMonkey. No mais, eu desejo a todos aí um bom almoço. Estamos no horário do almoço, né? Fiquem bem. Até mais. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau.